giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me feel lighter. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oi vocês, tudo bom? Meu nome é Nana e tá estouradíssimo isso aqui, mas tudo bem. E sejam bem-vindos a mais um vlog de leituras aqui do Livraneiros. No vlog de hoje estarei lendo junto com vocês Adultos, da Emma Jane Unsworth. Essa edição aqui é do Intrínsecos e ele foi publicado, obviamente, pela Intrínseca aqui no Brasil. E esse livro aqui eu escolhi pra fazer livro viajante com as minhas amigas, ou seja, sou eu e mais três amigas. E aí cada uma de nós vai ler um livro, né, que a gente escolheu, vai ler, vai marcar, vai comentar e tal, e depois a gente vai trocando até que todo mundo tenha lido todos os livros e comentado e tudo mais, pra ter essa experiência. E depois esse livro aqui vai voltar pra mim todo marcadinho e lindo. Então, nesse vídeo, vocês vão me acompanhar fazendo essa leitura. É um vlog totalmente sem spoilers, tá? E eu estou me estranhando muito morena de novo, mas tudo bem. Eu comecei a ler esse livro já tem alguns dias, eu só li 43 páginas. Tô sofrendo com uma ressaca literária desde o começo do ano. Pra vocês terem noção, hoje é dia 5 de fevereiro e eu fiz um total de 0 leituras no ano. Comecei 2 livros e não terminei nenhum. E esse é o meu terceiro começado, mas esse eu quero terminar. Então, vamos lá, né? Esse livro aqui, ele traz pra gente uma personagem que é a Jenny, que ela trabalha numa revista de moda, ela é colunista, mas ela também posta nas redes sociais, e eu não vou falar que ela é influenciadora ou que ela é produtora de conteúdo, porque assim, pelo que eu vi, ela não produz nenhum tipo de conteúdo, é só, tipo, posta mesmo, como se fosse um perfil normal. Não é... E não é influencer porque... Por causa da, tipo... Porque realmente ela não produz conteúdo nenhum, ela não tem, tipo, grande relevância e tal, não é o caso mesmo. Ela realmente é só uma pessoa normal que gosta de postar nas redes sociais, mas que os números das redes sociais ditam muito a vida dela. Ela se preocupa muito com isso e ela tá viciada, tipo, nível de ela tá tendo relação com o namorado dela e mexendo no celular. Então, assim, essa questão tá mexendo com a vida pessoal dela e eu acho que o livro vai focar muito nessa parte, tá? Então... Vamos ver, por enquanto ainda não aconteceu nada. Pelo prólogo, a gente já viu que vai ter alguma coisa envolvendo a mãe dela. Deu pra ver aqui num capítulo que passou que a relação dela com a mãe dela é um pouco conturbada, mas até então, nada de muito específico. Eu acho, pelo que eu vi já a gente falando, que esse é um livro sem plot, digamos assim. É mais um livro pra gente conhecer a pessoa e tal, e ir vivendo com ela. Não necessariamente tem um grande plot pra acompanhar, mas vamos ver. Caras, estou na página 116 de Adultos e é estranho, porque ele é um livro que ele não tem um plot definido, né? Acho que eu já falei isso. Mas a gente tá acompanhando a Jenny. Aí a gente, sei lá, não tem também um tempo muito definido, uma linearidade assim da narrativa. Mas a gente sabe que a Jenny, ela tem essa questão com as redes sociais e tudo mais, e aí agora a gente tá no momento passado. Eu sei disso porque tá mostrando o começo do relacionamento dela com o namorado dela. E ela tem várias questões com a mãe dela. Passa uma parte aqui que é a dela na terapia e é muito louca. Porque ela, tipo, com várias questões, tipo, mommy issues e daddy issues também, mas mais mommy issues. Que ela, e ela jura por Deus que ela não tem nenhum trauma. E eu fico, tipo, amada. E aí no dia a dia, você vê, tipo, por exemplo, dela apresentando a mãe e o namorado dela, a... É muito engraçado porque pra mim eu sinto muito como se ela agisse como uma adolescente com a mãe dela, sabe? Não sei explicar, meio que como se ela achasse tudo que a mãe dela faz, tipo, ai,
nossa, mãe, que vergonha. Sabe, uma vibe meio assim. E eu não confio nesse namorado dela. Tipo, no presente, ela tá louca nas redes sociais e, tipo, não larga o celular nem quando eles estão se relacionando. Então, tipo, normal que ele se sinta desconfortável. Mas, tipo, no passado eu já não confio nele. Eu acho ele com uma vibe esquerdomacho e muito, tipo, ai, não sei, não gosto dele. Não tenho confiança nele. Não sou muito fã da mãe dela também, porque eu não confio nela também. Mas eu também não gosto da Jenny. Eu percebo que eu não gosto de ninguém desse livro. Talvez seja essa intenção mesmo, de, tipo, não gostar de ninguém, simplesmente ler e já era, que nem pessoas normais da Sally Rooney, que eu acho que foi meio que essa sensação, eu só fui lendo. E é isso. Por enquanto, assim, o que tá acontecendo? Nada. A gente teve esse momento no presente que a gente viu bastante a relação dela com as redes sociais e como ela é bitolada. E aí, como isso tá atrapalhando a relação dela com as pessoas e com o namorado dela e tal. E aí a gente volta no tempo e vê um pouquinho mais da relação dela com a mãe. Aí começa a ver a relação dela com o namorado lá no início. E também ver como ela já foi ficando bitolada com a forma como ela se comunicava com o namorado dela ali por e-mail e tal, desde o começo, tipo, pedindo pra amiga dela revisar todas as mensagens que ela ia mandar, tipo, muito louco. Tipo, coisa de uma linha e ela pedia pra amiga dela olhar. Enfim, loucura. E eu já reparei que, como tá sendo uma leitura, como é um livro viajante, né, eu reparei que eu escrevo muito mais. Qualquer pensamento eu faço questão de escrever, porque, né, não é como se a pessoa fosse conseguir prever o que eu achei. Gente, esse livro exala feminismo branco em níveis que me estressam um pouco. Tipo, umas pautinhas tão babacas. Sabe, de uma futilidade que eu fico assim, meu Deus do céu. Alguns dias se passaram, uns 10, 15 dias talvez. A gente já tá no último dia de fevereiro, hoje é dia 28 de fevereiro, que nunca vai fazer sentido na minha cabeça porque que são 28 dias, mas tudo bem. E retomei a leitura de adultos ontem. Eu fiz essa pausa porque eu tava muito de ressaca literária, muito, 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 e não tava fluindo a leitura do jeito que eu tava querendo. Enfim, tava demorando muito, essa luz tá estourando na minha cara, tá me irritando, mas enfim. E aí eu fiz outras leituras, eu pausei, li dois contos, o livro Uma Segunda Chance, da Colleen Hoover, Gay de Família, do Felipe Fagundes, e terminei Uma Canção de Amor e Ódio, do Vinícius Grossos. Sim, tudo isso aconteceu. Inclusive, já saiu o vlog de Uma Segunda Chance, da Colleen Hoover. Se você quiser assistir, o link tá aqui embaixo. Ah, tá aqui embaixo. Tá aqui em cima, nos cards. E aí, então, ontem eu retomei Adultos. E assim, sendo bem sincera, nem eu sei o que eu tô achando desse livro. Porque ele tá sendo um livro muito confuso pra mim. Tipo assim, eu entendo a vibe de livro sem plot e tal, e não sei o que, tipo, Sally Rooney. Mas, e eu imaginei que eu fosse ficar confusa com os meus sentimentos com relação a esse livro. Mas, não com a história, tipo assim, do nada, ela tem uns cortes e aí começa a falar de uma coisa totalmente aleatória, X. E aí eu tô meio perdida. Como é o livro viajante meu com as meninas, eu primeiramente não vou abandonar. Eu espero que eu não abandone, pelo menos. E segundamente, eu tô podendo registrar isso aqui, né? Então escrever, tipo, ó, não tô entendendo nada do que tá sendo dito aqui. Como eu já tinha falado, tô achando muito interessante a parte que fala sobre a tecnologia, sobre a dependência das redes sociais e essa criação de uma vida falsa e tal. Mas eu não tô entendendo, além disso, o resto da história, o resto do que tá acontecendo. Essa pessoa, que é a Jenny, ela, tipo, é basicamente mitomaníaca, porque, tipo, não é que ela é mitomaníaca, coitada. Ela é muito estranha, ela pensa muito no que as outras pessoas vão achar. E, tipo assim, ela terminou com o namorado dela, no ponto que a gente tá aqui na história, e ela não quer que ninguém saiba. E até quando ela vai contar, ela conta de um jeito meio estranho. Tipo, não, não é bem assim, não é que a gente terminou, a gente só não tá mais junto oficialmente. Ah, não sei. Eu estou na página 137. E ele tem muitas páginas. Ele tem 396 páginas. Então, assim, faltam 260 páginas pra eu finalizar esse livro. Música.
Gente, vamos lá. Hoje é o dia seguinte, né? Dia 1º de março. Cheguei na página 210 de adultos ontem. Minhas crianças do condomínio estão gritando, então eu lamento. Hoje eu não apareci, não li, não fiz nada, porque eu fiquei muito mal da sinusite. Cara, assim, rolou algumas situações aqui um pouco tensas. Uma delas envolve, inclusive, um novo... É que assim, sempre que tem questões familiares, tipo, meio intensas, tipo, no caso aqui tem bastante mommy issues, é tratado de uma forma bastante cômica, não é nada traumático, digamos assim. Eu não vou falar que é, não é que é cômica, mas tipo assim, pra mim é cômica. Porque pra mim essa personagem, ela é muito dramática também, né? Então vamos lá, isso aqui tem, às vezes tem uma vibe meio chiquilite com os surtos que ela tem. Mas enfim, toda vez que tem essas questões eu coloco, eu coloquei como aviso de conteúdo, né, nem gatilho, tipo, coloquei, eu tô falando coloquei porque eu anotei, tá, no livro, a questão dos traumas e dos conflitos familiares, e aí surgiu um gatilho de fato, que é a questão de aborto, tá, então tem essa questão aqui no livro. É abordado, até então foi abordado de uma forma meio rápida, mas ao mesmo tempo mostrou, tipo, bastante, foi... mostra de uma forma um pouco poética e tal, mas ao mesmo tempo meio crua. Enfim, existe essa situação e achei um pouco densa, pesada. Mas logo em seguida a gente já parte para outro assunto também. É meio que só pra contextualizar de que aconteceu, principalmente porque a protagonista tá falando sobre o relacionamento dela e tal. E aí a gente tem uma questão aqui que tá rolando agora, que eu não sei se eu posso falar porque eu acho que é spoiler, mas digamos assim, ficou tenso e eu tô indignada que isso tá acontecendo. E a personagem também tá indignada, tipo assim, ela tem um surto no meio da rua e envolve o namorado dela, enfim, ex-namorado dela. E, enfim, muita loucura. E aí eu não sei onde a gente vai parar com essa história. Tô gostando, mas ainda assim tô achando confuso. Tem partes que eu não sei nada do que tá acontecendo. Eu acho que eu já falei isso umas 50 vezes, mas é muito essa sensação. E aí tem horas que eu gosto muito, mas de modo geral tá sendo aquele tipo de livro que parece que eu leio e não termina. Nossa, eu acho que quase peguei um spoiler aqui da penúltima página, porque eu tô tentando ver quantas páginas tem. Meu Deus do céu, tô tentando não ler. Tipo, tem só uma informação, uma notificação. E aí eu li qual é a notificação, mas eu não li, tipo, quem é a pessoa envolvida, sabe? Enfim, tem 398 páginas e eu estou na 210, então faltam 188 páginas pra eu terminar e eu me sinto assim... Eu quero muito começar outro livro, muito, eu quero muito, tem, tipo assim, eu quero ler tudo, mas eu vou finalizar este livro, porque eu não aguento mais estar lendo ele, juro pra vocês, e eu quero ter uma conclusão, eu quero, enfim, vamos lá, vai, fé, é a única coisa no momento. Faltam 86 páginas. Eu consigo, eu tenho certeza, eu tenho fé que eu consigo passar por essas 86 páginas. Faltam 51 páginas pra eu terminar. E assim... Acho que agora tá fazendo sentido o nome do livro ser... Eu cortei o cabelo, vocês viram? Cortei o cabelo, gostaram? Enfim, agora tá fazendo sentido o nome do livro ser Adultos. Porque eu tava tipo, mano, não faz sentido, porque... Sei lá. Mas é muito sobre como a vida adulta não é, tipo... Como a gente imagina quando é criança, sabe? Não é tipo, ah, fiz 18 anos e magicamente sou adulta e tenho tudo sob controle. E pior ainda, a ideia de que adultos têm as coisas todas sob controle. Então, é um verdadeiro reflexo de como a vida adulta é. É uma loucura, é super confusa, é diferente pra cada um. E é uma merda. Eu terminei, gente, vocês não estão entendendo, que eu achei que esse momento nunca fosse chegar na história da humanidade. Eu terminei. Hoje é, agora oficialmente, 7 de março, 00:11. Eu demorei só 1 mês e 5 dias pra ler esse livro. Mentira, né? Tivemos interrupções aí, mas... Caras... Olha só, tivemos várias marcações.
muitas de caneta, muitas de marca-texto. Meu marca-texto verde, desse tom específico da Faber, tá só pela misericórdia, coitado. Mas ele aguentou, filho. E, cara, eu não sei. Eu falei que eu tinha pego um spoilerzinho do final, que era uma notificação. E eu não gostei, tipo assim, eu achei ridículo a notificação em si, porque a notificação ia acabar, e aí eu achei ridículo. Fiquei meio pistola. Mas assim, eu achei interessante o livro, porque ele tem uma pegada de romance de formação, em que a gente meio que vê a personagem amadurecendo e tal, e passa por várias coisas da vida dela, e entende, nananã. Eu achei essa vibe super interessante. Não é um livro que eu vou estar recomendando por aí. E não é um livro que eu pretendo reler na minha vida, provavelmente. Mas foi uma experiência interessante. Eu tô muito curiosa pra ver o que as meninas vão achar dele no livro Viajante, depois que ele voltar pra mim. Como eu falei, ele trata de alguns assuntos super importantes, tipo maternidade, maturidade. Ele aborda depressão, né? Pensamentos suicidas, menção a suicídio, aborto, trauma, conflitos familiares, as mommy issues gritando, também aborda relacionamento. E tem muito forte essa questão da era digital, das redes sociais, todo esse momento que a gente tá vivendo. Então, é um livro interessante. Mas assim, eu achei super ousado a Intrínseca lançar ele. Porque ao mesmo tempo não é, tipo, nada demais. Tipo, eu acho que eu poderia tranquilamente viver sem passar por esse livro, sabe? Eu não sei se ele vai me marcar muito, além do fato de eu lembrar dessa personagem obcecada por rede social, que, tipo, passava meia hora pra fazer um post de uma foto de um café, sabe? Coisas desse sentido. Mas eu achei uma experiência interessante, só que assim, né? 3,5 estrelas. 3,5 estrelas ou 3 estrelas? 3 estrelas, porque eu dei 3,5 estrelas pra uma segunda chance da Colleen Hoover. Mas é isso, eu terminei, né? Finalmente, agora eu posso seguir minha vida. E ainda bem, porque agora é oficialmente terça. No sábado eu vou encontrar as meninas e aí a gente vai trocar, fazer a primeira troca dos livros. Eu não sei qual livro que eu vou ler agora do livro Viajante, mas aguardem o próximo vlog, não o próximo iminente, provavelmente. Mas enfim, os próximos, pra vocês saberem qual foi. E se você gostou desse vídeo, não esquece de curtir. Muito obrigada por ficar até o final. Se inscreve no canal. E a gente se vê então no próximo vídeo. Um grandíssimo beijo. Tchau!